Resumo da semana. Vamos lá, dos BO. Dá uma olhada nisso aqui. Ó, vamos aqui, HB20. Para tirar o motor, você desmonta o carro inteiro, né? Tirei câmbio, tirei tudo. Motor batia muito, tá? Um motor que fundiu. Tá, ó, você pode ver que o virabrequim tá bem riscado, né? Parte do colo das bielas. Ele riscou bastante. As bronzinas tá aqui, as bronzinas estão aqui, ó. Olha lá, como comeram. Tem um BO aqui, deixa eu mostrar aqui rapidinho, que isso daqui a gente tem que prestar atenção no comando de válvulas, tá? Como esses mancalzinhos, eles são muito fininhos, tem que prestar atenção aqui, ó, tá? Olha lá como tá riscado, comido aqui o comando. E isso aqui faz ter uma perca de pressão de óleo, tá? Uma fuga de óleo aqui. Então os comandos também vão precisar ser trocados, né? E, enfim, vai fazer completo aqui o HB20. Desmontando o Sandero aqui, chegou com o motor travado, dá uma olhada nesse motor. Olha isso, a situação desse motor. Corrosão aqui, né, ó. Corroído. Olha só as válvulas, o estado das válvulas com água, né? A corrosão aqui também, ó. Olha lá. Olha como comeu aqui, já jogou toda a água para dentro do motor, né? Aqui vai fazer uma solda e uma retífica de cabeçote. O bloco, esse carro ele ficou parado quando deu esse problema e nós temos um problema aqui, ó, grave, porque ele tá travado no cilindro, tá? Travou o pistão. Então aqui, ó, ele corroeu. Isso aqui é parecido com um vídeo que eu mostrei para vocês aí do Passat Turbo, que entrou água, né, o Passatão do Léo, e ele ficou um tempo parado, e aí ele come ali toda essa parte de cilindro, e às vezes tem até que encamisar, tá? Então aqui você pode ver que os cilindros estão bem enferrujados, né? Olha lá como tá colado. Amanhã eu tiro esse bloco fora e tentar tirar ali o pistão que tá colado. Aqui nós temos umas peças aqui de um serviço que eu fiz hoje lá no Kia, tá ali, ó. Tô esperando o cliente chegar. Olha lá, ó. Sorento, um verdadeiro carro que aguenta o tranco. Isso daí é uma nave confiável. Pode comprar que um carro desse aí é um carro poderoso, um carro que não dá BO. Ele tava muito tempo sem manutenção, acabou, falhava demais e era ruim de andar. Você vê, ó, não tinha mais vela. Olha lá, ó. Foi trocado as velas, foi trocado as quatro bobinas, pastilha, foi feita uma revisão. Trocado o óleo de motor, aditivo, filtros, tá? Mas é um excelente carro. Kia Sorento, vou te falar, que máquina, viu? Certo? Então é isso aí. Valeu.